Caros amigos do Sagrado Coração de Jesus, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meu nome é Atílio Faoro, estou gravando para a Associação dos Devotos do Sagrado Coração de Jesus. E desde logo eu agradeço se você puder ficar até o fim desse vídeo para compreender mais o que é a maravilha da devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Eu agradeço também se você puder inscrever-se no canal e tocar o sininho. E vamos diretamente ao assunto. O assunto é que na ladainha do Sagrado Coração de Jesus há uma invocação que diz: Sagrado Coração de Jesus, paciente e misericordioso, tende piedade de nós. Então, o que é aqui paciente? O que é aqui misericordioso? São duas virtudes, duas qualidades, dois atributos do Sagrado Coração de Jesus que a Igreja nos ensina. Então, como hoje, infelizmente, desapareceram aqueles conceitos elementares da doutrina católica, uma boa parte dos próprios católicos já não sabe mais explicar ou entender o que é a paciência, o que é a paciência do Sagrado Coração de Jesus. Então eu vou tratar disto, o que é a paciência, o que é a misericórdia e depois o que é a repercussão da devoção ao Sagrado Coração de Jesus no nosso egoísmo. São três pontos que eu vou tratar. O primeiro ponto é: o que é a paciência? Paciência está ligado ao sofrimento. Quer dizer, aquele que sofre tem que ter paciência. Mas não é só sofrer, é sofrer bem. É sofrer disposto a sofrer. Porque se a pessoa sofre com revolta, sofre com amargura ou sofre reclamando, ela não está tendo paciência. Ela sofre, mas não tem paciência. Paciência, por exemplo, precisa a mãe que tem um filho doente ou um filho difícil, um filho rebelde. Ela precisa o quê? Paciência. Ela sofre? Sofre. O filho dela faz ela sofrer, mas ela tem paciência. Paciência é uma pessoa tem que ter quando tem uma doença às vezes incurável ou que demora muito para ser tratada. É preciso paciência para aguentar o sofrimento. Então vejam como paciência está ligado ao sofrimento e ao modo de sofrer. Paciência precisa o marido ou a esposa que convive com o outro que tem um defeito impossível, por exemplo, a preguiça, né? A preguiça é um defeito terrível e que destrói muitas relações, né? Então é preciso ter paciência porque vê o defeito do outro, mas é preciso sofrer aguentando bem aquele sofrimento, aceitando aquilo que é o sofrimento enviado por Deus. Então, esse é o primeiro conceito de paciência. Agora, na jaculatória está dito assim: Jesus, Sagrado Coração de Jesus, paciente e misericordioso. Então, o que é a misericórdia? Bom, a misericórdia é aquele sentimento, aquela postura de alma por onde eu tenho compaixão. Quer dizer, eu não só sofro com paciência, mas quando eu vejo o outro sofrendo, eu saio de mim mesmo, e aqui já começo a tratar do egoísmo, eu saio de mim mesmo e tenho pena, tenho compaixão daquele outro. Eu vejo alguém passar, eu tenho compaixão. No Evangelho está cheio de episódios em que Nosso Senhor diz: eu tenho pena. Na multiplicação dos pães, ele viu aquela multidão que estava lá com ele, eram 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças, e ele diz: eu tenho pena deles porque não tenho o que comer.
Quer dizer, Nosso Senhor teve a compaixão. Quando ele encontrou as mulheres que vieram na Via Sacra, ele disse: não chorei por mim, mas por vossos filhos, não é? Então, também na parábola do bom samaritano, e que ele conta que o samaritano passou, viu um pobre coitado que tinha sido atacado pelos malfeitores à beira da estrada, e disse, ele teve compaixão dele. E ele diz, esse é o exemplo a seguir. Então, a compaixão é ligada à misericórdia. É quem tem pena daquele que sofre. Então, nosso Jesus Cristo, o que que é? É aquele que é paciente conosco e tem pena do nosso sofrimento. Agora, existe uma coisa que é, digamos assim, da nossa geração, da geração atual, ou do mundo atual, que há uma dificuldade imensa, eu diria imensa mesmo, de compreender a misericórdia de nosso Jesus Cristo. Porque nós não sabemos perdoar. Então, nós não entendemos como é que nosso Senhor Jesus Cristo, primeiro, pode sofrer tanto por nós, e segundo, como é que ele nos perdoa tanto. Ele perdoa uma vez, 10 vezes, 100 vezes, 1000 vezes, e está sempre aí. Instituiu o confessionário, já disse isso uma outra vez, é a única religião que tem o confessionário, para que Deus sabe que está lá, então vai lá e perdoa, vai lá e perdoa. E sempre, infelizmente, acontece os mesmos pecados. A gente cai nos mesmos pecados. E nosso Jesus Cristo está lá, na voz do Padre, esperando na confissão. Isso se chama misericórdia. Mas nós temos uma tremenda dificuldade em entender a misericórdia. E isso, então, está ligado ao quê? Por que que essa barreira nos impede? Qual é a barreira que nos impede de compreender a misericórdia? E eu passo, então, ao terceiro ponto, que é o que ensina o padre Tiamertot, que é nesse catecismo aqui, em que ele explica que o nosso egoísmo é que impede de compreender a misericórdia. O que que é o egoísmo? O egoísmo, ele tem como princípio, primeiro eu, depois os outros. Isso é o mandamento número um, primeiro mandamento do egoísta. Primeiro eu, depois os outros. E o mandamento de nosso Senhor Jesus Cristo, do Sagrado Coração de Jesus, é primeiro os outros, depois eu. Então, são duas visões da vida, duas visões das situações que nós vivemos, duas visões do mundo. Uma é eu, no centro de tudo, e os outros não me interessa nada. Outro é os outros em primeiro lugar e depois eu. Não é? E todas as vidas dos santos estão cheias de episódios em que os santos, como nosso Senhor Jesus Cristo, como o Sagrado Coração de Jesus, eles primeiro desejam a salvação dos outros, né? Esse desejo de fazer o bem, né? Aquilo que se diz de nosso Senhor Jesus Cristo, ele passou a vida fazendo o bem. E o que que ele recebeu? Pedras. Diziam para ele, não queremos que ele reine sobre nós. Pegavam pedras e atiravam contra ele. Quem atirava essas pedras contra ele? Os egoístas, que não queriam sair daquela zona de conforto máximo, que é pensar em si. E este tipo de egoísta, que pega a pedra e joga em nosso Jesus Cristo, existe até hoje, né? E o egoísmo, diz, tudo isso que eu estou repetindo é o padre Tiamertot no catecismo dele. Ele diz, o egoísmo é tão terrível que primeiro ele não deixa o Sagrado Coração de Jesus entrar na alma, no coração. Ele barra. Ele é um obstáculo intransponível. A pessoa, enquanto for egoísta, não entende a misericórdia, não entende o Sagrado Coração de Jesus. Por isso, aqui existe um comentário à parte do egoísmo, é o seguinte, quando se diz, os santos dizem, o Papa diz, Pio XII diz, que o Sagrado Coração de Jesus pode regenerar o mundo,
e que é uma devoção tão importante que ela pode mudar o curso da história, nós então temos o quê? Nós temos que o Sagrado Coração de Jesus destrói o egoísmo. Já imaginaram o que é um mundo onde não tem mais ninguém egoísta? Onde todo mundo é aberto aos outros? Vejam nesta estampa aqui do Sagrado Coração de Jesus, que aliás nós estamos difundindo essa estampa gratuitamente, você pode pedir pelo 0800-608-6247 e você receberá em sua casa gratuitamente essa estampa. Veja a doçura e a misericórdia e a paciência aqui do Sagrado Coração de Jesus. E ele, além do que, ele ainda pôs Nossa Senhora para ser o caminho fácil de chegar até ele. O que que pode ser mais, o que que ele pode fazer mais pelos homens para salvar? É praticamente impossível, né? Mas os homens resistem a esta doçura. Eu recomendo muito que você tenha isso em sua casa. E quando você passa diante desta moldura, desta fotografia, você pode moldurar, eu já moldurei a minha, deixar num lugar visível da sua casa, é o egoísmo que se destrói. Se nós tivermos, então, devoção ao Sagrado Coração de Jesus, o egoísmo desaparece. Desaparecendo o egoísmo, desaparece um mundo de problemas na nossa vida. Nós aceitamos o sofrimento com alegria, né? E o padre Tia Mertotti, que com esse pensamento eu termino, ele diz uma coisa curiosa e muito dura. Eu vou dizer uma coisa dura, mas ele diz: o egoísmo produz malfeitores, e que a origem de muitos malfeitores está no egoísmo. Eu vi há pouco tempo atrás, acho que foi junho, uma notícia de um crime que houve no Distrito Federal, de um menino que foi mutilado e depois esquartejado pela mãe e a companheira. Bom, muita gente pergunta: como é possível que uma mãe faça isso com seu filho? Ele foi mutilado porque a mãe queria, lésbica, queria que ele ficasse mulher. Bom, a coisa correu mal e acabaram matando o menino, esquartejando o menino. A polícia depois descobriu pedaços do corpo numa mochila, toda uma história, o crime está aí para quem quiser ver. Mas o problema aqui é o seguinte: como é possível um crime destes? Aliás, é comum, aliás, a gente vê isso em outros lugares. Ah, ele cometeu um crime, mas ele era um rapaz tão simpático. Ele matou outro, mas ele não tinha... Todo mundo achava ele muito simpático, né? Como é que é possível que uma pessoa simpática faça uma coisa tão horrorosa? Acontece que aqui está o princípio que o padre Tia Mertotti dá, que o egoísmo produz malfeitores, produz discórdias, produz casamentos destruídos. Quantos casamentos destruídos por causa do egoísmo? Agora, qual é a solução? A solução é o Sagrado Coração de Jesus. E eu vejo, por exemplo, recentemente eu vi isto, um comentário de Dom Schneider, Dom Atanásio Schneider, aquele bispo lá de Astana, que ele deu uma entrevista sobre o Covid, e ele dizia: esse sentimento que está pegando no mundo agora, de olhar o outro como uma pessoa que tem peste, um desgraçado que eu preciso me afastar dele, todo mundo é doente, todo mundo pode me contaminar. Ele diz: isso não é cristão, porque não tem caridade. Quer dizer, aí ele diz, é até um pecado. Nós, quando vemos uma pessoa doente, a reação até agora, até o Covid, era assim: ah, ele está doente, vamos fazer um sacrifício, vamos correr um risco para ajudá-lo. Agora não, agora ele pode me contaminar, eu descarto ele, fora de mim, eu desprezo ele, não quero nem chegar perto. Distanciamento social, todas essas medidas não são católicas, dizia o bispo. Então aqui está um exemplo: nossa reação é de egoísta ou é
cristã. Eu termino então recomendando a você, inscreva-se no canal, muito obrigado por ter participado dessa campanha, ponha seus comentários também, pergunta se você quiser, eu tratarei com muito gosto, mas eu penso tratar ainda outras invocações do Sagrado Coração de Jesus, porque se nós não conhecermos o que é a maravilha do Sagrado Coração de Jesus, nós não somos capazes de amá-lo. Ninguém ama o que não conhece. Então a primeira coisa é conhecer este coração maravilhoso que está aqui, paciente e misericordioso com os nossos defeitos, com o nosso egoísmo também. Muito obrigado por assistir este vídeo. Não deixe de passar esta ocasião de pedir a sua estampa do Sagrado Coração de Jesus e telefonando para o 0800-086247 no horário indicado. Que Deus ajude muito a você, a sua família e espero que até o próximo vídeo nós possamos continuar a nossa conversa sobre o Sagrado Coração de Jesus. Muito obrigado.